Pedro chegou e viu a fogueira. Ele lembrou. Falei, na festa de São João do ano passado, andei fazendo umas bobagens. Mas aí a presença de Jesus começa a mudar. Primeiro, 3 vezes fala da rede. Primeira diz que eles pegaram tanto peixe que nem todos eles juntos conseguiram puxá-la. Aí Jesus chegou. Ele chegou perto de Jesus. Quando Pedro estava perto de Jesus, o Papa, os outros conseguiram arrastar as redes. Juntos, eles não conseguiam trazer uma rede. Aí Pedro largou eles, parece um absurdo, e foi ficar perto de Jesus. Foi Pedro ficar perto de Jesus, eles tiveram forças para trazer as redes. Incoerência? Não, perto de Jesus, Pedro perto de Jesus, a igreja tem força. Se você quer estar com a força da igreja, esteja na igreja que tem Pedro perto de Jesus. Não tem outro.